Natural de São Gotardo, mas há 20 anos na capital mineira. Conheceremos agora o jovem Farley. Boa noite, Farley. Seja bem-vindo. Boa noite. Farley, eu gostaria que você contasse pra gente um pouco da sua história. Você que é natural daqui, a família da sua mãe, isso, né? É de São Gotardo, mas você há alguns anos, muitos anos, mora em Belo Horizonte. A família da sua mãe aqui era o sobrenome? Rabelo. Muito tradicional na cidade. Isso, é. Há quanto tempo você reside em Belo Horizonte? Oh, há 20 anos mesmo, né? Eu nasci aqui, mas praticamente, então quer dizer, eu sou aquele Belo Horizontino, São Gotardense. Já foi direto, né? Já foi direto pra lá, é. E vem sempre à cidade de São Gotardo? É, sempre quando posso, férias, feriado, a gente tá aí visitando os parentes, né? Bom, conhecemos aí o seu dom musical, parece que você até já fez um show aqui na cidade de São Gotardo, que foi sucesso. Quando foi realizado? Se eu não me engano, foi num bar aqui da cidade, né? Isso, é. Cheguei a tocar aí ano passado em um restaurante aí, muito conhecido na cidade, e foi bom. E que estilo de música que você toca? Ó, o estilo que eu toco, eu tenho uma banda em Belo Horizonte, chama Os Cabras do Forró, que é mais o forró. Forró universitário, forró pé de serra. E também toco violão, faço a carreira solo, entendeu? Tocando em restaurantes, festas, bares, ou seja, qualquer lugar que estiver chamando, a gente está indo. A agenda de shows em Belo Horizonte, como é que é? Tá cheia? Muitos shows marcados? Ó, agora o carnaval foi bom. Agora, em época de... vai chegando junho, fica melhor ainda, porque mais estilo de forró, né? Aí pra banda fica melhor. Agora, sempre... fazendo violão e voz, tem sempre shows, entendeu? Nunca, sempre tocando, direto. O nome da banda de vocês é Cabras do Forró. Isso, Os Cabras do Forró. Você tá junto com o pessoal da banda desde a formação, do início, né? Isso, é. Vai fazer 3 anos agora. 3 anos isso. De banda. E você tem, assim, alguma música já de trabalho que vocês tocam juntos? Ou são regravações que você me disse que vocês já fizeram, né? Isso. O primeiro trabalho. É, nós fizemos um trabalho só pra demonstração mesmo. Ah, tá. Para as rádios, para divulgar o trabalho nosso, entendeu? Mas nós temos uma música assim. É, podemos tocar? Vamos lá. Imaginei que o nosso amor não fosse acabar assim. Pouco tempo, muita história pra contar. Hoje a chuva me acalma e também me faz lembrar que se hoje ela se foi, amanhã irá voltar. Na memória um sorriso, um bilhete de amor. Guarde sempre com você, leve aonde você for. Você foi, você foi. Você é sim algo especial pra mim. Eu assumo toda a culpa só pra te fazer feliz. Porque você é sim
algo especial pra mim. Eu assumo toda a culpa só pra te fazer feliz. Tá aí, Lei. Muito bom, parabéns, Farley. Obrigado. Composição, assim, de algum dos seus companheiros de banda, sua, de quem é essa música? Na verdade, é um sanfoneiro que veio de São Paulo e passou pra gente, entendeu? E começou a tocar com a gente e aí nós aprimoramos a letra e vamos gravar ela aí até o final do ano, se Deus quiser. Oh, muito bom. Em quem, geralmente, assim, vocês se inspiram, se é que, né, há inspiração aí em algum artista ou alguma banda nacional, né, nesse estilo que vocês tocam? Ó, na verdade, no forró, a gente tira mais do forró pé de serra, né, que é Dominguinhos, Luiz Gonzaga, e tem esses universitários também que surgiram depois, que estão na mídia, que é Fala Mansa, o próprio Rastapé, Chama Chuva, não sei se o pessoal daqui da cidade conhece, mas que é bem famoso também. Bom, quando você sai assim para fazer seus shows, que o público tá ali dançando, aproveitando ali, né, o momento, as músicas de vocês, e vocês recebem pedidos, eles são atendidos? Isso. Esses pedidos, geralmente, assim, são mais desses forrós pé de serra ou mais forrós universitários? Bom, na verdade, assim, geralmente nesses interiores, assim, é mais forró universitário, né? Porque o pessoal não conhece muito aquele forró de raiz, né? Que é o Luiz Gonzaga, um Dominguinhos. Aí o pessoal interior faz o pedido mais do Fala Mansa, o Rastapé, e daí vai. Farley, forró pé de serra é mais difícil de tocar do que o forrozinho universitário, que é o mais conhecido, entre os jovens e tal. Todos têm suas dificuldades, mas com certeza o forró pé de serra é aquele de raiz, né? Ou seja, então, não sei, não que é mais difícil, mas é um pouco mais complicado, mais trabalhado. Sobre sua família, o que que a sua família assim acha de, né, você um pouco mais voltado assim para essa área artística, né? Toca violão e toca muito bem, canta também muito bem. O que que eles acham sobre essa escolha sua? Se é que é a sua escolha futura, não sei. Isso é. Realmente é uma coisa que eu tenho para levar para frente. É um dom que Deus me deu e, graças a Deus, minha família apoia sempre bastante mesmo. Tanto minha família daqui de São Gotardo quanto a de Belo Horizonte. Você tem mais pessoas, mais artistas na família ou não? Não, tem não. E você pretende assim estudar música, alguma coisa para aprimorar ainda mais esse conhecimento seu? Isso é, eu pretendo fazer faculdade de música, né? Poder seguir em frente da carreira de música mesmo. Não, o primeiro passo você já deu e está dando muito bem, né? Que é fazer shows por aí, mostrar essa voz sua bonita. O Isso. caminho, acreditamos realmente que seja esse. Fale, além desse forró, pé de serra, forró universitário, o que mais que você toca? A gente toca um pouco de tudo, né? Sou meio eclético, eu te falei que eu tenho a banda de forró, mas além da banda de forró, eu faço violão e voz em restaurantes, festas, etc, assim, várias coisas, entendeu? Mas eu toco MPB, toco alguma coisa internacional do Bidisco, entendeu? Vou tocar um pouquinho. I started the joke, we started the whole running, but I can't see, no, that the joke was off me. I started to cry, we started to laugh at you. Now we sigh, now we see, that the joke was of me. I look at the skies, rolling my head over my eyes. I felt so bad, did myself, forgot myself.
tio, aí vai novidade. We started to hold our feet. Now we say, tell we see. Oh, oh, no, that the joke was of me. Oh, oh, no, that the joke was of me. Realmente, bastante eclético também, isso, né? Isso. É. Quem toca de tudo, ouve de tudo também, geralmente? É, com certeza, né? Quando você tá no restaurante, você tem que atender a pedido do povo. Então, você tem que saber tocar um pouco de tudo. Um MPB, uma música nacional, um forró, um sertanejo. Aí, por aí vai. Quando você tá sozinho em casa, geralmente, acho que todo mundo assim, quando tem momentos assim, né? Que gosta de ficar mais tranquilo, mais reservado... você gosta de curtir o quê? O que é o estilo de música que você coloca no som para você ouvir? Ultimamente eu ouço várias músicas, mas eu gosto muito de música sertaneja, caindo pro lado do forró também. Essas músicas mais agora que tá na mídia também, que a galera sempre pede quando a gente toca em lugares, de novela, entendeu? Tem alguma dupla sertaneja, tal, que você acredite que esteja se destacando mais ultimamente no cenário nacional de música? Ah, com certeza, na minha opinião, a dupla que chama Edson e Hudson, para mim, hoje em dia, está sendo uma das melhores. E Edson e Hudson, tem alguma assim que você curte, que você Tem, consiga sim. tocar pra gente agora? Parecia um sonho, a gente fica junto, andar a pé na chuva, sem medo de amar. Lembra de tudo que vivemos, das tardes de domingo, da mágica do olhar. Amor não dá. Ouvi meu coração pedindo pra você voltar. Vai passando o tempo e eu não sei me controlar. Não dá. Ficar sem você não dá. Aí essa pedacinho de uma música do Edson Woods é bem bacana. Músicas geralmente assim marcam bastante as nossas vidas, né? Você percebe isso durante os seus shows? Que às vezes alguns casais pedem assim uma determinada música. Acontece isso com você? É, com certeza. Sempre aparece, né? Pessoas pedem músicas românticas, assim, que se destacam na vida delas. E no seu repertório, como é que você monta seu repertório? Você tenta colocar um pouquinho de tudo, você deixa assim mais a critério. Quando você vai tocar, você, né? Violão e voz. Como é que você monta seu repertório? Você deixa ali aberto para que o público também deixe sugestões, né, para você? Como é que é formado? Isso, geralmente eu tenho minhas músicas em mente, monto um pouco, tento montar um pouco de cada coisa para poder agradar todo o público, né? Mas deixo sempre aberto para o público para atender pedidos. E aí o que a gente pode fazer, a gente tenta fazer em cima disso. Farley, dizem aí as más línguas que todo compositor, todo artista, todo cantor é sempre uma pessoa muito apaixonada. Muitas vezes pela vida, outras vezes por mulheres. Como é que anda geralmente o coração do Farley? O coração do Farley tá solteiro. Apaixonado só pela família mesmo. Mas dá tempo de conciliar ali e tal? Acredito eu que você já deve ter namorado ali. Dá tempo de estar levando shows final de semana? Dá tempo assim de levar isso tudo na boa? Geralmente dá sim, mas tem aquele certo problema, né? Porque rola muito ciúmes, esse negócio assim, e daí vai, entendeu? Mas dá pra levar, assim, tranquilo. E eu gostaria agora que você estivesse aí novamente, né? Nós falamos aí de MPB. Você Isso. falou também, assim, que é um dos estilos musicais que você toca durante os seus shows. Eu queria que você tocasse uma pra gente agora, Beleza, uma que viesse aí à sua cabeça. Aqui do...
seus olhos e seus olhares, milhares de tentações. Meninas são tão mulheres, seus truques e confusões se espalham pelos pelos, boca e cabelos, peitos e poses e apelos. Me agarram pelas pernas, certas mulheres como você me levam sempre onde querem. Garotos não resistem aos seus mistérios, garotos nunca dizem não. Garotos como eu, sempre tão esperto, esperto de uma mulher, são só garotos. Perto de uma mulher, são só garotos. Esse é um pedacinho da música do Leone, muito bonita, um MPB bacana, que todo mundo conhece e gosta. Tem alguma música que não fica de fora do seu repertório? É, tem, com certeza tem uma música que não fica. Porque sempre, se eu não cantar, o pessoal sempre pede, a música tá na mídia. Eu sei, nosso amor não vai morrer. Vou pedir aos céus, você aqui comigo. Vou jogar no mar flores pra te encontrar. Você disse adeus, guardei o beijo que você me deu. Vou pedir aos céus, você aqui comigo. Vou jogar no mar flores pra te encontrar. Muito pedida essa durante os shows. É, com certeza, né? Farley, sobre a sua banda Cabras do Forró, que é um nome até bem sugestivo aí para todo mundo dançar. É, que são quantos componentes? São cinco. Cinco componentes? É. Já teve algum fato, alguma cena curiosa, engraçada durante os shows de vocês? É, a gente... Em termos de que você tá falando? Tipo... Assim, de alguma curiosidade, alguma fã ou alguma coisa assim que se realmente assim fala, bom, esse show foi diferente de todos os outros. Ou não? É, tudo geralmente corre ali na baita tranquilidade. Não, sempre tem uns que destacam mais que os outros, né? Às vezes os lugares, o público é diferente e tal, e ali, mas... É, mas não teve assim nenhum lance diferente, não. Para vocês, assim, que são uma banda de forró, qual é o melhor público? Aquele público ali que dança a noite inteira? Ou aquele público ali que participa, interage com vocês, pedem música? Qual é o público, assim, preferencial de um artista, para a gente entender? Ah, com certeza. Você está tocando em uma banda, o público dançando ali te motiva mais a tocar, né? Te anima mais, assim, mas... Com certeza, tendo observadores também, o pessoal olhando, é bom também. Ah, e sobre a mudança, assim, por exemplo, nós estamos agora no Alto Paranaíba, né? Você em Belo Horizonte é uma região totalmente diferente, né? É a capital aí mineira. Muda muito o gosto dos mineiros da capital para os mineiros do interior? Quando você vem para cá, os pedidos musicais são outros? Ou geralmente acompanha ali a mesma linha? É, às vezes, é bem... Bastante, muda bastante, sim. Porque aqui o pessoal...
gosta muito, visualiza mais a música sertaneja, né? Como já no. Já na cidade grande, a capital, o pessoal gosta de música sertaneja também. Mas lá é mais aceitado um MPB, um samba, uma música internacional. Mas também o sertanejo lá é bem sucedido. Depende do lugar, do local. Nós falamos aí de forró universitário. Aonde o forró universitário ele é mais pedido? São Gotardo ou Belo Horizonte, por exemplo? Ou ele atende aí Aí os eu acho que tá atendido, tá nos bem dois servido nos lugares? dois lugares, é. Tem algum forrozinho universitário aí que você destaque pra gente? Vou levar. Fala manso, fala baixo pra eu dormir. Fala pouco, não precisa repetir. No mais, fala manso, aê, ô rapaz. E eu, rapaz, no mais. Fala manso, aê, ô rapaz, rapaz, rapaz. Muito Bacana. bem. Fala, e você fica em São Gotardo até quando? Ó, ainda não sei não, porque vou passar uma temporada por aqui. Tá meio que de férias. Isso, é. Tá meio que de férias. Mas assim, se receber algum convite aí para fazer algum show, você tem um lugarzinho na agenda por esses dias ou é só curtir a família? Não, tem, com certeza, né? Aí, deixar meu telefone de contato aí, pra quem quiser. 031-31-8878-7908. Ou também um 3671-1118. Esse fala com você. Isso. E para você aí que queira, né, tá entrando em contato com o Farley para haver a possibilidade aí de algum show, tenho certeza que ele vai fazer bastante sucesso. Farley, o que que são planos futuros seus, como pessoa e também como artista? É, como artista, né, eu pretendo seguir essa carreira mesmo, gravar um CD. O CD nosso agora, que até final do ano, se Deus quiser, eu vou gravar. E como pessoa, continuar. Eu sempre com essa humildade mesmo e um cara família, né? Uma pessoa família. Vai trazer o CD aqui pra gente nessa IGTV, né? Isso, com certeza, né? Fala, então, eu gostaria aí que você estivesse encerrando pra gente, tocando uma música, né? Que você destacasse, que você acha assim que é uma música parecida com você, o Farley, de 20 anos de idade, mas que tem aí uma grande bagagem musical, né? Para finalizarmos esse programa de hoje. Pode ser? Isso, ok. Muito obrigado. Gostaria de estar agradecendo a todos do SGTV, né, por essa oportunidade. E então vamos encerrar, então. Encerrar também para você. O Jornal SG de hoje fica por aqui. Uma boa noite para você. Até semana que vem. Quando Deus te desenhou, ele tava namorando. Quando Deus te desenhou, ele tava namorando na beira do mar, na beira do mar do amor, na beira do mar, na beira do mar do amor. Papai do céu, na hora de fazer você, ele deve ter caprichado pra valer. Botou muita pureza no seu coração. A sua humildade fez chamar minha atenção. Tua voz com própolis e mel. O teu sorriso veio de algum lugar do céu. E o resto deve ser beleza exterior. Mas o que vem por dentro para mim tem mais valor. Quando Deus te desenhou, ele tava namorando. Quando Deus te desenhou, ele tava namorando na beira do mar. Na beira do mar do amor, na beira do mar, na beira do mar do amor.
Papai do céu, na hora de fazer você, ele deve ter caprichado pra valer. Botou muita pureza no seu coração, e a sua humildade fez chamar minha atenção. Estrela mais bonita, o brilho desse olhar, diamante verdadeiro, sua palavra foi buscar. O resto deve ser beleza exterior, mas o que vem por dentro para mim tem mais valor. Quando Deus te desenhou, ele tava namorando. Quando Deus te desenhou, ele tava namorando na beira do mar.